Fala Speed, e hoje pessoal estou trazendo para vocês mais um vídeo de Assassin's Creed Origins, pessoal. Bom, hoje finalmente vamos lá matar aquela mocreia que matou a Shalia, vamos lá. Ó, eu tô aqui preparando. Ó, alguém já me viu. Lá está o celeiro que o Rotefres mencionou. Oh boy. O crocodilo deve estar lá. Já estamos chegando na casa dela. Aliás, já chegamos, né? Cadê Mocreia? Melhor eu não ser visto nesta área. Eita, melhor não ser visto. Já fui. Cadê Mocreia? Eu quero saber onde é que tá Mocreia. Pra mim meter a faca. Cadê ela? Cadê ela? Aqui! Tá por aqui! Ó, filha da mãe, que tá. Ela tá com um guerreiro, né? Opa, pera! Fique ao meu lado. Não creio nisso! Não acredito! A amiga do bike aqui só tá do lado da velha. É louca, é louca. Quase aí falando do louca. Mexeu de louca com doida. Ah, chamar nada. Toma, vagabundo, né? Vai mexer com ele quieto. Meu negócio não é com vocês, não. Meu negócio é com aquela filha da mãe lá. Com aquela velha coroca, cadê? A velha tá fugindo. Tá correndo, a velha. Ó, o nível dela tá bom pra me matar. Agora o problema é a Kensa que tá aqui do meu lado, né? Sabia que viria, velho amigo. Talvez fosse meu destino morrer pelas suas mãos. Eu não quero te matar, Kensa. Mas veja quem você serve. E quais eram as opções? Nossa, mano, aqui é essa mercenária, hein? Só quer saber dinheiro mesmo, que tem que matar um amigo dela. Protejam bem, distraiam o inimigo! Vamos escapar! Eu não vou querer. Eu não vou matar a Kensa, não. Eu quero matar só a velha. A Kensa não me interessa. Quem eu quero matar é aquela velha. Pronto, taca o foguinho nela pra ela se mancar. E agora é na velha. Ô, velha, para de correr! Ó, a velha é covarde. Sabe muito bem mandar os outros fazer o serviço por ela, né? Toma, velha. Vai morrer. Vai morrer. Morreu. Vagabunda. Aprender a nunca mais querer mexer com criança. Nem com ninguém. Shadia! Morta por um de vocês. Shadia. Quem? Shadia! Era a criança que você afogou! Eita, matou como várias todos crianças. Da sua laia, você é incapaz de ver a grandeza que aguarda o Egito. É isso que você diz a si mesma? Nem se lembra daqueles que matou. Ela era filha de Renut e Rotefres. A Renut era teimosa demais. Aquele livro teria sido o fim das nossas esperanças. Você destruiu famílias. Fiz o que tinha que fazer. Eu vou destruir tudo o que você representa, Berenike. E vou destruir todos os iguais a você. Mas por hora, só o que importa é que você matou Shadia. O nome dela será a sua última lembrança. Shadia! Feito. Matamos a Verma Coronga. Agora vamos correr porque eu não quero matar a Kensa, não. Kensa, procure outro trabalho, viu? Porque esse aí tá péssimo. Ih, o que aconteceu? O que houve? Ué? Ah, voltei pra ela. Pra Layla. Vixe, pela mulher tá gritando. A mulher tá gritando assim, ou a gente tá mal, ou é alguma coisa. Ah, droga!
Bicho, uma van? Uma van? Aí o que você tá... Esqueça a Aya! A Abstergo está... Quê? Eles devem ter descoberto que... Ah, merda! Fudeu! Ô, mulher, cuidado com a língua. Por favor. Merda! Estão aqui também! Certo, Leila, escute. Eu te conheço. Sei que vai conseguir sair dessa. Ela amarrou alguma coisa no bolso. Ai, a lâmina oculta da Aya. Vamos lá. Os caras agacham. Putz, velho. A Abstergo tá querendo matar a Layla. E agora? Como é que eu vou fazer pra pegar esses caras? Vou ter que ser na... Não, aqui não tem escolha. Vai ter que ser na furtiva mesmo. Tem que esperar esse cara se aproximar. O cara tá com arco e flecha? Bom, né? Já era. Peguei aquela lâmina que achei. Como está indo? Mal. Puxa, eu achei que tava começando bem. Pô, tem outro vagabundo ali. Como é que eles são lerdo, meu? Anda mais rápido, meu filho. Oi, oi, oi. Tá ali, tá ali. Tá de costa, tá de costa. Pega, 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 pega. Peguei! Ó, tem mais um ali. Eu tinha visto mais um. Ah, olha o outro que eu tinha visto. Eu não posso ser vista. Opa, já fui. Já era. Ferrou, morri. Putz, velho, uma flecha e já fui. Que arco é esse, meu? Que flecha foi aquela? Uma, sai, pronto. Já fui. Eu fui logo dizendo adeus. Isso aqui já vai logo. Acabou, acabou. Acabou, acabou. Como está indo? Mal. Vamos pegar isso aqui. Já era. Cadê o outro? Tá ali. Foi daí de costas. Ué, vai dar pra pegar ele de costas pra mim. Vamos lá. E... Foi mais um. Tenho que fazer isso. São eles ou eu? É, porque eles não estão querendo levar ela viva, nem nada do gênero. As ordens deles são pra matar ela mesmo. Oh, esse aqui é o último. Nossa, tá uma tempestade de areia violenta, meu. Olha só lá fora. Putz, velho. Aê, esse aqui foi o último mesmo. Não tem mais nada. Que é isso? Não, não, por favor. Oh, não. Não. Dee, não, Dee. Não, não, não. Vai se fuder, Abstergo. Vão nisso até o fim. Putz, mataram a amiga dela. Se você está ouvindo isso, você trabalha na Abstergo e eu estou morta. Me faça um favor e deixe a Sofia Rikin ouvir isso. Meu sonho era trabalhar no Projeto Animus. Eu esperei 12 anos. Esperar não me levou a nada. Construí um Animus que me deixa acessar a memória de qualquer um, mesmo que não seja meu ancestral. Até testemunhei as origens dos assassinos. Artefatos, tumbas, que só as lendas falam a respeito. Eu achei eles. Ao me matar, você perdeu todo esse conhecimento. Entendo o porquê de você ter me matado. Mas precisava ter matado a minha melhor amiga. Porque ela... Oh, lindinha. Eu devia mesmo ter te escutado. Vamos voltar pro Animus. Esses caras, quando eles souberem que... A Abstergo, quando souber que não mataram ela, vai mandar mais. Vai mandar mais gente atrás dela pra matá-la. Com certeza eles vão fazer isso.
será que Rotefres... Eles iam matar elas, pegar a tecnologia que a Layla fez. Matei todos os Naked Yadid. Embora. O Apolodoro deve ser informado. Com certeza eles iam fazer isso. A Heracleion. Bom, pessoal, vou deixar esse vídeo por aqui. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, não esqueça de deixar aí o seu like, ajuda bastante aqui no canal. Compartilhar o vídeo com todos que vocês conhecem. Chama a gente pra se inscrever aqui no canal, pra fazer parte dessa família nossa. E se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreve e ativa o sininho pra não perder as novidades, tá bom? Grande beijo, grande abraço e tchau, pessoal!